Então ela pichija apenas saiu um milhão de receita. Para que a bola que estão vendidos e a bola que chapem. Que tem que fazer, que chave, que precisa fazer, que você já põe no outro, faça ou não, se fizer ou não, o que vamos dizer assim é, dentro daquilo que estão me mostrando, a missão de vida de vocês. Cada um com seu defeito, cada um com sua própria natureza, ajudar um outro. O moço, por não ter a visão, tem um tipo de discurso. A outra, por ser de determinado jeito, tem outro tipo de discurso. Não tem problema. O problema não é o discurso, não é decorar a palavra, o problema é o foco. O foco para ajudar os outros é apenas viver a vida que você tem para viver. Porque esta é a vida que Deus me deu. Isso é gravado. Hoje é o dia, estou usando um TCG porque ficou muito bom. Hoje é o dia de não comer. A vida está lhe dizendo isso. Viva o dia de não comer. Havia de quando chega chave de domingo que não vai viajar, ela diz, hoje é o dia do não, eu vou dormir o dia inteiro. Bom, foi isso que a vida fez, bom, zoom o dia inteiro. Não é assim? Mas hoje foi o dia de comer. Hoje foi o dia de comer, louvado César. Agora, o dia que não for o dia de não comer, também vai dizer louvado César. Ficou caro, lixo.